esse é o novo hit do João Lucas e Marcelo. Tchutchá! Se faz o tchutchá, perguntei o que é isso. Ela disse: eu vou te ensinar. É uma dança sensual, em Goiânia já pegou. Em Minas explodiu, Tocantins abombou. No Nordeste as minas fazem, no verão vai pegar. Então faz o tchutchá, que é de Marcelo. Eu quero tchá, eu quero tchá.
What the fuck?